Eu não costumo dançar antes de falar fiquei meio... Bom, uh, como vocês viram, ouviram quando ela falou um pouquinho da minha biografia, uh, arte e ciência sempre tiveram conectadas na minha vida uh, pessoal, mas somente há uh, três anos atrás, ou quase quatro anos atrás, quando eu ingressei no mestrado, na UFRJ, pela primeira vez eu consegui conectar arte e ciência num projeto pessoal no qual... Criamos um espetáculo de dança inspirado em um tema de ciências, na verdade, o ciclo da vida. É... Esse espetáculo foi um desafio para a gente, era um espetáculo que imaginávamos pequeno, e quando vimos, tínhamos mais de 30 profissionais envolvidos, das mais diferentes áreas entre músicos, bailarinos, é... coreógrafos, cenógrafos uma equipe técnica muito grande e acabou obtendo um sucesso um pouco maior do que nós imaginávamos, né? Quando chegamos, quando realizamos esse espetáculo, esse espetáculo teve uma boa repercussão na imprensa, também bastante importante, maior do que a gente imaginava, e deu origem a um filme. E esse filme foi é, rodado no Brasil. Foi premiado na Califórnia, contando os bastidores desse, desse espetáculo, mas sim, também contando os bastidores dessa experiência que envolvia arte e ciência. Uma, uma questão importante no nosso, na realização do nosso trabalho era como que o público iria receber isso. Ou seja, é, como que essas conexões entre arte e ciências, conexões até metafóricas que fazíamos, seriam recebidas pelo público? Uma vez que nós trouxemos para um teatro no Rio de Janeiro mais de 200 estudantes da rede pública de ensino do Rio de Janeiro. Muitos desses estudantes nos declararam após o espetáculo, nas suas entrevistas, que era a sua primeira vez num teatro. Felizmente, tivemos muitos depoimentos emocionantes, como esse, que disse: é a primeira vez que eu venho ao teatro, é incrível, eu vou passar essa experiência para parentes, amigos, meus filhos, dizer para eles que foi uma experiência maravilhosa. E as pessoas faziam as conexões com arte e ciência. Nós falávamos sobre o ciclo da vida e eles faziam as conexões sobre isso. Aquela coreografia que eu mostrei, que era, na verdade, um pedacinho dela, quando eu falava sobre o nascimento, falávamos sobre o nascimento, as pessoas faziam as maiores conexões sobre o nascimento, inclusive, do universo. Bom, é, isso foi um espetáculo bem resolvido uh, no meio artístico, mas aí isso foi um trabalho de mestrado. Como a academia ia receber essa nossa. Essa nossa ideia. Como que nós compusemos todo o trabalho para que a academia pudesse recebê-lo? E, por a nossa felicidade, na nossa primeira tentativa, a gente teve uma publicação numa revista internacional de arte e ciência, e o espetáculo, o trabalho desse, desse uh, relativo a esse projeto foi apresentado em diversas universidades no Brasil, no Canadá, eh, nos Estados Unidos, na Inglaterra, e acabou chegando em Harvard professora Sônia, que está aqui, foi uma grande motivadora, além da minha orientadora Denise Lanes, que estava sempre acreditando nessa ideia super maluca. E, bom, dito isso, todos entenderam que arte e ciência têm um pleno potencial na divulgação de ciências. Nós pudemos comprovar isso no nosso projeto. Isso ficou claro. O que nós líamos ficou claro. Só que surgiu uma outra dúvida, que aí veio o projeto de doutorado. O que na verdade é a arte e ciência? Quem faz outros projetos como esse? Quem faz? Como faz? Onde faz? O que, esse, que impacto isso traz para a sociedade na qual nós vivemos hoje? Sobre esse assunto eu tenho muitas histórias interessantes para contar para vocês sobre os dados que nós obtivemos, mas eu só tenho dez minutos, então eu tenho muitos é, cientistas na plateia e eu sei que cientistas gostam de números. Então, eu tenho um dado para colocar para vocês. 1,2 bilhão de pessoas no mundo não têm acesso à eletricidade. Guardem esse dado, porque eu tenho uma outra. No Brasil, só para deixar claro: no Brasil são mais de 150 mil famílias que não têm acesso à energia elétrica. Guardem esse dado, que eu tenho uma outra pergunta para fazer para vocês. Quem gosta de futebol aqui? Alguém? Futebol, futebol, futebol. Acreditem, eu sou um bailarino que gosta de futebol e joga, joga bola. É, eu tive em 2004 na Amazônia, num lugar muito distante da Amazônia, e vi que, mesmo nos lugares onde não existe energia elétrica, tem bola de futebol. E isso acontece no mundo inteiro. Agora, vocês imaginem se existisse uma bola de futebol que pudesse gerar energia elétrica. Já pensou? Pois é, um laboratório de arte e ciência já teve essa ideia. A socket ball é uma bola que a cada 50 minutos em movimento gera energia que é armazenada numa bateria e que é, gera até 3 horas de energia. Isso saiu de um laboratório de arte e ciência que nasceu em Paris e agora está nos Estados Unidos. Bom, o CERN. Que todos vocês conhecem, o Centro Nuclear de Acelerador de Partículas, eles têm, por exemplo, um projeto sensacional que é, eles falam que são colisões criativas, no qual arte e ciência estão sempre envolvidas. E esse, e esse projeto tem feito diversas. A minha surpresa foi que, quando eu vi pela primeira vez, eu descobri que a prime, o primeiro projeto foi uma, um projeto coreográfico que foi aprovado lá. Mas eles têm muitos projetos com muitos artistas nos quais diversos, eh, diversas questões da ciência estão sendo debatidas por parâmetros eh, diferentes. Arte e ciência estão sendo vistas não mais só como uma simples, um simples fator separado, mas como algo que é uma coisa junto. Para finalizar, eu gostaria de contar para vocês uma experiência que eu tive no mês passado. Eu fui convidado para uh, apresentar um trabalho no Media Lab no MIT e foi uma loucura porque eu coreografei, cor, coreografei é, cadeiras robóticas, coisa assim. E eu acabei encontrando no MIT o que eu chamo o, no Media Lab a de a Disneylandia da ciência e arte. Não só por essa estrutura que o Media Lab tem, mas porque eles criaram lá, e eu não sabia, diversas coisas que estão hoje no nosso dia a dia. Um laboratório trans, inter, multidisciplinar, no qual soluções são criadas para o mundo. Uma delas, não sei se vocês lembram, daquele negócio que tinha num filme do Tom Hanks, no qual ele conseguia. Mover a tela sem tocar, há muitos anos atrás, antes da, dos produtos da Apple. Isso foi criado lá no Media Lab. Bom, eu gostaria de encerrar, dizendo que eu, o que eu tenho visto de arte e ciência é, tem me feito pensar muito. Primeiro, que arte e ciência, sim, é fundamental para. É, Divulgar ciência. A união dessas áreas é fundamental para divulgar ciências. Mas arte e ciência ultrapassa essas fronteiras da divulgação. Arte e ciência têm o potencial de quebrar paradigmas em ciências em artes. A união entre arte e ciências, como o Media Lab tem mostrado há mais de 20 anos, tem diversas soluções em educação. E, sobretudo, a união entre arte e ciências tem a capacidade de gerar soluções reais para a sociedade nas, no qual, na qual nós vivemos meu nome é joão silveira obrigado